beat maniac. I don't eat Cracker Jack. Don't look back, forget about the day. Wide awake, somniac. I don't do copycat. Feeling black, bleeding through the gray. I'm a beat maniac. I don't eat Cracker Jack. Don't look back, forget about the day. Wide awake, somniac. I don't do copycat. Feeling black, bleeding through the gray. I'm a beat maniac. I don't eat Cracker Jack. Don't look back, forget about the day. Wide awake, somniac. I don't do copycat. Feeling black, bleeding through the gray. Olá pessoal, tudo bom com vocês? No vídeo de hoje eu vim mostrar para vocês como que eu fiz esses morangos. Fiz aqui uma cestinha. Esses morangos aqui é feito de gesso. É muito fácil de a gente estar fazendo. Eu achei que ficou legal, então eu resolvi fazer um passo a passo para mostrar para vocês. No caso aqui tá os morangos, olha, são feitos de gesso. Gesso é um material fácil de se encontrar e muito barato também. Então assim, o custo para um arranjo desse daqui sai muito barato. Fica bem legal, dá pra gente estar fazendo aí umas lembrancinhas, fazer uns arranjos pequenos. Fica bem legal os detalhes aí. Pega bem o detalhe do morango. No caso, esse aqui é o frisador, o molde, perdão, molde de silicone. A gente pode estar fazendo 15 morangos, sendo que 10 pequenos e 5 grandes. No caso, assim, com esse molde, eu faço 5 morangos desse tamanho grande e 10 morangos pequeno. Bem legal, né? Para fazer a sépala do morango, no caso eu vou estar usando esse kit aqui, olha. É kit aurícola. Esse kit aqui é de uma amiga minha que ela fabrica os próprios frisadores dela. Então ela me enviou algumas peças e eu reproduzi em resina, que no caso é a minha amiga Sol. A Sol, ela tem um canal no YouTube e o trabalho dela é excelente. Eu vou estar deixando aqui o canal dela. Caso você ainda não é inscrito, eu convido a você a se inscrever no canal dela, porque é uma artesã incrível. O trabalho dela é excelente. Então esse kit aurícola, ele vem com essa sépala. São dois tamanhos de sépala. Lindíssimo esse frisador. Tem a folha. A folha da aurícola. Dá até pra gente estar fazendo também hibisco com esse frisador aqui. Fica muito bonito também. E esse frisador aqui só tem a parte de baixo. Aqui a gente recorta o EVA, esquenta, coloca em cima e vem com um pano ou com uma espuma e pressiona. Aí faz a marcação da folha. E tem os dois tamanhos de flor. No caso, a aurícula P, que eu fiz a florzinha do morango. Eu fiz com esse frisador aqui. Muito lindo. E tem a aurícula M, que eu usei como sépala do morango. Fica muito bonito. E para a folha do morango eu vou usar o próprio frisador da folha do morango. Fica perfeito o frisado. Para isso eu vou estar esquentando aqui o EVA. O EVA que eu estou usando é de 1,5 mm. Eu vou estar esquentando aqui para frisar a folha. Eu recortei um pedaço de EVA um pouco maior que o frisador. Vou esquentar aqui no meu grilo. Certo, pessoal, aqui eu coloquei uma brusa do meu filho. Vou colocar o frisador aqui.
Vou esquentar o EVA, vou vir com o EVA quente aqui, vou botar e vou pressionar. Você pode também estar usando uma espuma. O EVA já está quente. Aí você aperta assim, olha, pegando todo o detalhe que o frisador tem. Eu estou usando o EVA branco, mas se você preferir, você pode estar usando o EVA verde. Olha, ficando assim a nervura, né, da folha. Vou estar aqui agora frisando as flor, no caso a aurícula. Vou esquentar aqui os dois EVAs. Coloco o peso do meu corpo em cima do frisador. Ficando assim, ó. Fica bem legal. Para recortar é muito simples. É só a gente vir aqui, ó, na lateral. Eu sempre digo que a gente tem que fazer um recorte bem legal, bem caprichado. Essa daqui é a aurícula P. Hoje eu vou estar usando como flor do morango. É, o que que acontece? Pro tamanho do meu morango, essa sépala aqui, no caso a flor, né? Mas eu vou estar usando como sépala hoje. É muito grande. O que que eu vou fazer? Eu vou entrar aqui, olha, nas pétalas, afinando um pouco. Desse jeito, olha. Se eu fosse fazer a flor aurícula, eu ia recortar o molde, né, direitinho, do jeito que tá aqui. Mas como eu vou usar como sépala, eu vou entrar aqui, olha, fazendo tipo mesmo uma sépala, afinando um pouco aqui as pétalas. O movimento dessa flor aqui é incrível, fica muito bonita. Olha que lindo que ficou. O movimento é perfeito. Quando eu vi esse frisador aqui, que eu fiz o morango, eu falei assim, tem que ser. Vai ter que ser esse frisador para fazer a sépala e a flor. Em breve eu vou estar fazendo um passo a passo da flor aurícula. Para pintar, eu vou estar usando o etanol com tinta de tecido. Esse verde aqui é o verde musgo. Desculpa, errei. É verde oliva. O que que eu fiz? Eu peguei 3 vidrinhos de tinta de tecido, aqueles pequenininhos de 35 gramas, e peguei 3 vidrinhos daquele e peguei mais 3 vidrinhos da mesma medida de etanol. Aí eu fiz essa mistura de tinta. Aí ficou assim uma tinta bem grossa.
Eu vou pegar aqui um arame. Esse arame aqui eu tenho disponível para venda, caso você tenha interesse. O telefone do representante vai estar passando aí no vídeo ou embaixo na descrição do vídeo. Eu vou fazer aqui um ganchinho aqui na ponta desse arame e vou pegar assim, digamos que eu recortei várias sépalas de aurico, como eu estou mostrando aí na foto aí do lado. Aí eu botei no arame várias e mergulhei na tinta. Aí é sempre bom a gente estar rodando bem aqui, ó, girando bem, para tirar o excesso da tinta. E vou fazer isso assim umas 5 vezes. A tonalidade do verde é você que vai decidir. Como eu disse, eu estou fazendo no EVA branco, mas aí você pode estar fazendo no EVA verde mesmo. Porque no momento eu estou sem o EVA verde, mas isso nada impede, né, da gente não fazer. Aí vai ficar assim. Quanto mais banhos de tinta eu der na minha pétala, mais escuro vai ficar. O verde oliva eu acho que é um verde muito bonito, fica muito natural. Para a flor, eu vou estar usando a tinta de tecido, no caso verde claro. Aí eu vou pegar aqui, olha, esse verde clarinho. A mesma coisa, eu fiz a mesma medida. Vou pegar um pincel. Vou pegar um pouquinho de tinta, mas muito pouco mesmo. Eu reparei que na natureza, essa florzinha, ela tem um miolinho verde. Tiro aqui o excesso. Venho aqui no meio. Aqui no meio. E só pinto aqui, olha. Faço aquele esfumado de verde bem clarinho. Esse verde é bem ficando assim. Pro miolo eu tô usando esse sisal aqui. Sisal a gente encontra fácil em casa de material de construção. Venho com a minha fita floral. Aí eu pego aqui o sisal que eu cortei, um pedacinho. A florzinha ela é bem simplesinha de fazer. Para dar um detalhe, eu vou colocar esse aqui, a farinha de mandioca. Eu tingi na anelina amarela e coloquei um pouquinho de pó de café. Você também pode fazer com a farinha tingida. Tem esses dois jeitos, né? Eu achei que assim ficou mais natural, sem o pó de café. Eu vou passar aqui um pouquinho de cola. No caso aqui eu tô usando, aí aqui eu vou abrir o pistilo, olha. Vou usar aqui a cola branca. Tiro o excesso. E faço o miolinho da flor. Venho aqui, olha. E aqui embaixo eu passo cola. Ficando assim a florzinha do morango.
Agora eu vou mostrar para vocês como que eu vou fazer o morão. Desculpa, eu esqueci da folha. Essa folha do morão, ela tem bastante detalhe. Então assim, a gente recorta aqui e o próprio frisador mostra umas marcações aqui, olha, para a gente acompanhar. A folha eu fiz a mesma coisa, no caso eu tô com EVA branco aqui e eu fiz a mesma coisa, eu mergulhei no etanol, no caso no verde musgo. Lembrando que quanto mais você mergulhar na tinta, mais escuro vai ficar a sua folha. Essa folha do morango, ela é toda repicada nas pontinhas, mas o próprio frisador já mostra para você a marcação certa. Certo, ficando assim. Aí eu venho aqui com arame, eu faço um ganchinho aqui também, olha, na ponta desse arame. Venho aqui no meio dessa folha e vou colar assim, olha. Aqui atrás eu empurro com o meu dedo e dou esse movimento. Tô dando aqui tipo um beliscão aqui atrás da folha para dar esse movimento dela. Ficando assim. Venho com aquela tinta que eu fiz, verde oliva, mergulho a minha folha. Você também pode estar pintando com outro tipo de tinta. Não necessariamente você vai usar essa tinta. Eu acho esse verde oliva muito bonito. Aí você vem aqui, tira o excesso. Espera secar, volta e mergulha. Eu fiz esse processo umas 5 vezes. Aí ficou assim, nessa cor. Eu achei que ficou bem natural. Certo, agora vamos para a montagem do morango. Para a montagem do morango, eu fiz aqui, eu peguei um potinho de sorvete, uma tela, essa tela aqui é de antena parabólica, mas você encontra tela também em casa de material de construção. Aí vou pegar o meu molde de silicone. Tô com um potinho aqui, vou colocar um pouquinho de água no pote. E eu tô com gesso. Esse gesso aqui eu compro em casas que trabalham com forragem de gesso. Eu compro um saco de 40 quilos. É muito barato e rende muito, né? Eu vou colocar aqui de início 3 colheres de sopa de gesso. Mais ou menos uns 100 ml de água. Coloquei 100 ml de água, vou colocar mais uma colher de sopa de gesso. Então, 100 ml de água, 4 colheres de sopa de gesso. Aí você faz uma mistura bem assim, olha. Bem líquida, né? Vamos botar assim. Vou entornar aqui. É, Sara.
Olha, sacudir bem para tirar bem o bater bem para poder pegar bem o detalhe do nosso molde. Aí eu venho com uma espátula e limpo aqui o meu molde. Desculpa, gente, minha filha chegou aqui. Então ela vai estar falando aí. É, vou pegar. Venho com aquela minha tela, coloco aqui, pego aquele arame. E faço um ganchinho. É muito importante você tá fazendo esse ganchinho aqui, olha, na ponta do arame. E coloca aqui, olha, no meio do meu morango. Não deixa de fazer esse ganchinho, que esse ganchinho aqui ele vai segurar bem. Aí você vem e coloca assim no meio do seu morango. Aqui a gente tá fazendo 15 morangos. Desse jeito. Agora eu vou colocar no sol para secar e volto para mostrar para vocês. Certo, pessoal, para a gente estar pintando o nosso morango, eu vou estar usando aqui a tinta PVA na cor vermelho. Esse aqui é o púrpura 550. Aí que eu fiz, eu peguei e coloquei água nessa tinta, deixando ela bem líquida para a gente poder estar pintando o nosso morango. É só eu pegar o morango de gesso. Esse morango aqui já tem uns 3 dias que eu fiz ele, coloquei no sol e ele tá bem seco. Vou mergulhar na minha tinta PVA. Você também pode estar pintando com tinta de tecido com álcool, no caso o etanol, também pode também. Olha, mergulhei na minha tinta PVA e giro aqui para tirar o excesso da tinta. Aí se você quiser um vermelho mais escuro, aí você dá mais um outro banho de tinta. Esse aqui é o púrpura. E para o morango verde, aquele verde bem clarinho, eu pintei com tinta de tecido com álcool. No caso aqui eu uso o etanol. Eu venho e molho aqui, mergulho meu morango. Giro tirando o excesso, ficando aquele verde bem clarinho. Aí se você quiser aquele morango verde com aparência de que tá já madurando, aquele morango assim que já tá com aquela pontinha já ficando vermelhinha, né? Aí eu venho com a minha tinta, no caso a tinta púrpura PVA, tiro o excesso aqui do pincel e venho aqui na ponta e venho esfumando,
dando aquela aparência de que a fruta já está madurando já. Ficando assim. Olha. Agora eu venho com aquela sépala. Venho com a minha tinta, a minha cola. E passo aqui, olha, nas pétalas da sépala. Ficando assim. O mesmo eu faço com o morango pequeno. Coloco a mesma sépala. Para dar um detalhe legal, para ficar bem bacana mesmo o nosso morango, eu esquentei aqui a parafina. Olha, aqui dentro tem parafina. No caso, eu fui pesquisar, na minha cidade a parafina, ela tá muito cara. O que eu fiz? Fui no mercado e comprei essa vela aqui. Derreti, venho com o morango e mergulho aqui na parafina. O que que acontece? Fazendo isso, por ser de gesso, você vai estar protegendo a peça. No caso, aí pode molhar. E também tem outra coisa, não vai arranhar. Porque vamos supor que se eu só pintasse ele aqui e eu vier com alguma coisa assim arranhar, aí estraga a peça, né? E dando banho de parafina, vai proteger mais. Parafina, ela seca bem rápido, né? Ficando assim. Dá um detalhe bem bacana dando um banho de parafina. Para montar o galinho do morango, eu fiz assim, eu peguei 3 folhas, aí a quantidade é você que vai decidir. Vou pegar aqui 3 florzinhas. Aí eu pego aqui 2 morangos. Vou colocar um pequeno. Venho com a folha. E eu faço esse galinho de morango. Pra gente poder estar montando um arranjo. Olha, ficando assim o galinho. Agora eu vou montar o arranjo para vocês verem como que vai ficar. Certo, pessoal, aqui eu fiz um cachepô. É uma caixa de papelão e revesti ela de gesso. Ficando assim, imitando essa madeira. Eu fiz aqui uma mistura de gesso bem dura, né? Já a gente tá montando o nosso arranjo. Coloca aqui, olha. Eu fiz mais um pouquinho de gesso. Vou fazer um arranjo também pequeno para mostrar para vocês que a gente pode estar fazendo
vasinhos, né, pequeno, para dar de lembrança. Eu tô com 7 galhos de morango aqui. Eu vou colocar 3 na ponta. Sempre fazendo ganchinho. Sempre é bom a gente tá fazendo esse ganchinho aqui. A montagem é de gosto mesmo, você vai montar do jeito que você preferir, né? Tô com algumas folhas soltas, né, no caso, e vou preencher onde não tem o galinho do morango, né? Depois que esse gesso secar bem, eu vou pintar esse gesso ali dentro. Eu vou jogar uma água bem ralinha de tinta, no caso uma cor marrom, para imitar imitar terra, né, dar aquela aparência de terra. Olha, ficando assim um arranjo grande de morango. Aí aqui dentro eu vou pintar depois, assim que o gesso secar. Para montar um vasinho pequeno, eu fiz também de gesso, e vou montar com 3 galinhos de morango. Só aguardar que o gesso secar bem e fazer a mesma coisa, pintar o fundo aqui. Eu pinto com tinta PVA. Certo, pessoal, eu vou mostrar para vocês. Já secou aqui o gesso. Vou tirar a tela. Só a gente vir aqui, olha, tirando os morangos. Só a gente tá fazendo mais. Essa rebarbazinha que fica aqui, olha, é só você vir aqui com a mão. E botar para secar. Aqui a gente fez 15 morangos. Certo? Pessoal, muito obrigado pela sua companhia até o final desse vídeo. E até um próximo passo a passo.